Anedotas na RFM para ouvir agora. Dois irmãos que tinham um cãozinho pequenino, muito peludo e preto, e por hábito levavam-no para a escola. Um dia o cão, durante a aula, desapareceu, e há um que anda à procura do cão, olha para a secretária, a professora não tinha cuecas, diz ele para o irmão: olha, já viste onde é que o cão se foi meter? Diz ele: onde? Debaixo das pernas da professora. Diz o irmão: ah, ah. O irmão foi espreitando e disse: é, não é o nosso, pá, que o nosso não tem a boca ao alto, homem. Mais uma grande anedota na RFM.